time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Então, gente, no vídeo de hoje vou levar vocês com a gente no nosso dia. Espero muito que vocês gostem. Hoje é dia 17, nós tá fazendo 11 meses e eu ainda não acredito que essa criança tá crescendo tão rápido desse jeito. Mês que vem ele já faz um ano e todo mês eu saio aqui é com fotos, tá? A gente nunca faz meu aniversário gastando muito com bolo, decorações, porque pra mim, tá, se ela mãe de novo, eu acho desnecessário fazer esse gasto todo mês. Mas eu sei que tem muitas mamães que preferem. Aqui a gente optou por tirar foto do mês. Então todo mês a gente tira foto dele. E hoje a foto vai ser aqui no condomínio. A gente vai sair, vai levar vocês. E a gente vai encontrar o melhor lugar pra fazer as fotinhas dele de 11 meses. E é isso. Tem algumas outras coisas pra fazer aqui. Vou lavar as cortinas que estão precisando. Tô pensando como é que eu vou fazer pra lavar. Porque eu tô com medo de colocar na máquina e estragar. Mas eu acho que não, já vi alguns vídeos, vi que pode, só que eu tenho medo. Mas enfim, vou mostrando pra vocês como é que eu vou fazer. Tem outras coisinhas pra fazer aqui em casa, vou mostrando tudo pra vocês. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Se gostar, não esquece do gostei pra me ajudar. Deixa abaixo do vídeo que você achou que eu vou amar saber. Um super beijo e bora pro vídeo. E amores, o Nicole agora vai sair, que ele vai ver se encontra pra mim o número 1. Que ontem ele foi aqui no shopping pra comprar, só que ela tinha todos os números, só não tinha o número que eu queria, que é o 1, né? Daí ele vai agora nas lojinhas de bairro, mesmo aqui do bairro, pra ver se encontra. É daqueles balão que é de número, né? Que eu quero fazer a fotinho do Noah com o número 11. De 11 meses, obviamente. E ele vai filmar na rua pra eu poder incluir aqui no vídeo pra vocês, pra ficar um vídeo mais diferente, não só dentro de casa, tá bom? This is the moment, no turning back. One drop on your lips and the spell will take effect. Under the moonlight, stay close to my side. We're burning so bright. Acabou de chegar e ele filmou pra vocês lá na rua, daí ele conseguiu encontrar, ó, os números. Ainda bem, né? Porque, pelo amor de Deus, Jean Duque só ontem não encontrou em nenhum lugar aqui no shopping e hoje conseguiu encontrar. É, eu acho que vocês estão ouvindo barulho de vento, então vocês ignorem porque o ventilador tá ligado, tá? Mas é isso, agora a gente vai esperar fazer uma sombrinha, que agora tá sol, então não adianta. Então, mais tardezinha, quando tiver mais sombra, a gente desce pra fazer as fotos dele, né? Minha gente, tô aqui revoltada. Olha isso, nem Cláudio comprou esse número. Já enchi, né? Pra ver como é que ia ficar e já deixar tudo pronto. Esse daqui já pocou de tanto a gente tentar colocar esses negócios aqui. Porque o que a gente comprou, teve uma vez que a gente comprou.
E ele já vinha com esse negócio aqui, ó. Um negocinho durinho que ficava aqui pra deixar o balãozinho em pé. Porque como é pra um bebê, ele não vai segurar, tipo, solto, né? Ele não vai segurar. Aí tem que ser daqueles que já vem com palitinho. Só que lá não tinha. O Nicláudio comprou o palito à parte, porque a mulher disse que dava pra colocar. Minha gente, isso aqui não dá pra colocar. O Nicláudio já fez esse buraco aqui que não tinha, pra poder passar, sabe? Aí colocou o palito aqui e passou esse negócio pra ver se ele ficava aqui no pezinho e deixava mais firmezinho. Só que não chega nem em cima. Fica o balão mole. Horrível. O Noah não vai conseguir ficar segurando isso, porque eu queria furar o chão assim, colocar os dois números, colocar o Noah perto pra tirar foto, né? Daí a mulher disse que esses dois palitos aqui dava pra colocar aqui. Perdi dinheiro e o Nicláudio saiu agora pra comprar de novo e ver se encontra o certo. Tentamos tanto que esse daqui rasgou. O Nicláudio foi mexer e rasgou. Fico revoltada com esse vendedor que indica as coisas só pra poder vender, sabe? Porque não dá certo aquele palito ali, não dá certo. Pra deixar em pezinho como o outro é, não dá. E o Nicláudio perguntou pra ela, moça, não tem, esse aqui não vem com palitinho não. Ela falou, vem não, mas vem de separado, vai lá dentro pegar. O Nicláudio foi lá e pegou. E ela disse que servia pra aquele balão. Então, uma coisa que eu odeio é perder dinheiro, sério, odeio. Quem que gosta de perder dinheiro? Ninguém gosta de perder dinheiro, né? Ainda bem que não foi tão caro, foi baratinho, ainda bem. Então, amores, o Nicole acabou de chegar com os balões errados de novo. Ainda não é desse, pelo menos não é do que comprei. Talvez esse daí dê certo, né? Mas eu acho que ele vai ficar molinho igual o outro. O que eu comprei, ele já vem com um plásticozinho duro na pontinha onde coloca o palito. Se não for esse, eu não vou comprar mais, não vou gastar dinheiro. Não vou gastar mais dinheiro, pelo amor de Deus. Já duas vezes que ele vai e o balão é errado. Quer encher? Tá. Então, se não der certo, se esse não for o certo, eu vou dar um jeito pra ser esse mesmo. Ai, Deus, melhor limpar logo, limpa, faça logo algo, não. Olha que palitinho pequeno, como é que eu vou enfiar no chão isso? Eu vou usar o palito do outro. Gente do céu, deixa eu contar pra vocês. O balão ainda tava errado. Não tava errado, né? Já vinha com palitinho, mas ia ficar caindo mole do mesmo jeito. E o palitinho era desse tamanho aqui. Daí o que a gente fez? Aproveitou o palitinho do outro, que é maior, com aquele mesmo negocinho, porque depois que o Nicole foi comprar outro balão, eu percebi que esse palito que ele comprou é para balão de festa normal, daqueles redondinhos. Por isso que vem com essas aberturas, que é para poder amarrar o balão. Esse balão aqui, ó, ele é diferente, tá vendo? Então ficou ruim para esse balão e daí ficou caindo. O que é que a gente fez? O Nicole teve uma ideia de colocar aquele negocinho de amarrar o balão de festa normal antes de encher o número 1. Daí a gente colocou, aí colocou o palito menor, enrolou e passou por dentro daquele negocinho. Vou mostrar pra vocês, vocês vão entender melhor quando eu mostrar. Daí, ó, esse ganchinho aqui, eu tenho a impressão que ele seja de balão de festa normal. Por isso que ele tem essas aberturazinhas aqui, que é pra poder enrolar aquela partezinha que a gente amarra. Como vocês podem ver, aqui dentro desse palito grande tem um palito mais fininho, que foi o que veio nesse balão. Daí eu coloquei ele enrolando essa parte aqui, ó. Esse negocinho aqui, ó. Coloquei o palito dentro, fininho. Enrolei, passei por dentro desse negocinho aqui. E depois eu só coloquei o canudo grande por dentro do pequeno, né? Por cima do pequeno, pra ficar desse jeito. Não sei se vocês estão entendendo, não. Sou péssima pra explicar as coisas. Mas enfim, no final deu certo. Ó. Ficou durinho como eu quero que fique, né? Porque eu vou botar na areia, assim, enfim, na terra. Deu trabalho, mas conseguimos. Graças a Deus, porque eu já tava assim, desesperada, perder dinheiro. Uma vez é ruim. Duas vezes, minha gente do céu, pelo amor de Deus. Meus dedos estão tudo grudados de cola. Isso aqui tudo é cola. A cor do balão, ó. A gente passou muito tempo tentando, viu? Ó, tudo cola dura aqui. Depois vai saindo, né? Já separei a roupinha, que eu quero que ele tire foto. Separei essa daqui, ó. Uma fralda, né? Aí a percatinha dele também. E separei essa camisetinha e essa bermuda. Porém, eu não sei se vai ser essa mesmo. Talvez eu mude. Por enquanto, separei essa. Eu acho que essa daí tá boa. Mas eu vou dar uma procuradinha em outras aqui.
Tem esse macacãozinho aqui, ó, que eu comprei na Renner, que ele é lindo. Ele já vestiu ele, mas não tem problema não, ele é lindo. E é uma roupa completa, né? Tô em dúvida. Já coloquei um monte de roupa aqui em cima da cômoda, já descartei um monte, sobrou duas, que eu e o Nicláudio achou mais bonita pra tirar foto hoje, né? Daí a gente tá em dúvida dessas duas, qual é melhor. As duas tá linda, que escolher vai ser bom. Só que a gente tá em dúvida, uma hora a gente diz um, outra hora a gente diz outro. Então o que a gente vai fazer? Vou colocar aqui no chão e a roupa que o Noah pegar, a roupa que ele escolher, a roupa que ele vai usar. A gente já separou isso tudo aqui, ó. Já deixei aqui, coloquei tudo em cima e daí eu fui descartando o que combinava com qual e tirei essas. Ficou essas duas aqui. Esse macacãozinho aqui, o Noah já apareceu aqui no canal com ele. É, só usou acho que duas vezes, não tô lembrada. Mas como lava na máquina, gente, essa partezinha aqui azul já tá ficando meio esbranquiçada. E essa parte aqui do desenho, tá vendo que ela é tipo regaça, ó. Então já tá ficando um pouco esbranquiçado também. Tão caro, mas não adianta ficar feinho, né? Daí ela vem com essa partezinha aqui, que é solta. Vou colocar pra poder tirar as fotos, fica mais bonitinho. Então tem esse macacão e tem esse conjunto que foi aquele que eu mostrei pra vocês no começo, né? Essa blusa aqui com essa bermuda. Ambos vão ser com essa sandalinha aqui, que eu acho que vai ficar lindo. Daí a gente vai colocar no chão e o Noah que vai escolher. Ele já tá olhando. Vai, solta. Ele vai vir pra essa, ele já tá olhando. Eu sabia que ele ia escolher essa, porque desde que tu botou ele no chão, ele já tá de olho nela. Agora vamos inverter o lado, aí tem duas tentativas. Trocamos os lados, coloquei aquele, pegou aquela hora lá do outro lado e coloquei essa aqui agora. E ele já olhou pras duas, vamos ver pra qual ele vai. Vai, amor, solta. Ele foi dessa mesmo que ele gostou. Ai, mamãe, escolheu a roupinha. Agora escolheu os calçados. Agora o calçado eu queria muito que fosse esse marronzinho, mas bora ver o que ele vai escolher. Então, amores, gostei. O Noah escolheu essa daqui mesmo. Foi a primeira que eu peguei e ele escolheu ela duas vezes. Vocês viram, duas vezes. Daí eu queria que ele vestisse com essa percatinha, porque essa percatinha aqui vai combinar super. Mas ele também tem essa, que também fica bonitinha. Daí o Nicláudio acha legal fazer ele escolher também, ver qual que ele vai pegar. Eu acho que ele vai pegar azul, porque é mais chamativa. Mas bora ver, né? Ó, gente, coloquei aqui, mas ele vai pegar azul, porque é diferente. É bem chamativa a cor, bem diferente. Ele já tá olhando pra ela. Vai ver, bota no chão. Ele vai vir pro azul. Vai, não! Ai, caramba, ele escolheu exatamente a roupa que eu peguei de primeira. E a percata também. Mamãe! A percata precisa duas vezes, eu já queria essa. Vou trocar a fraldinha dele, que já tá cheinha. Caramba! Muito bem, mamãe, escolheu a sua roupinha. Me dê a sandália. Ai, gente... É isso, amores. O Noah escolheu a roupinha dele, a percatinha. Tem o mesmo gosto da mamãe. Vocês viram aí? O mesmo gosto. Pegou exatamente a mesma roupa que eu tinha pegado desde o comecinho. Então tá escolhida a roupinha do Noah, sem sombra de dúvida. Ele escolheu duas vezes, escolheu a sandalinha também. Já guardei o restante de tudo, a percatinha ali. Já dobrei todas as roupinhas que eu tirei, né? Porque como eu falei no vídeo anterior, tô tentando manter organizado. Pra não ter tanta coisa pra dobrar depois, porque quando junta muita coisa é horrível. Daí já tá tudo organizado aqui. Falta apanhar essas roupas, né? Que eu vou ter que apanhar, que já estão enxutas algumas. Daí eu vou apanhar essas roupas, vou estender mais que tá na máquina e vou lavar as cortinas. Falando em cortina, gente, olha só o que aconteceu com essa cortina. Eu vou mostrar por aqui. Deixa eu dar uma puxadinha aqui no varal pra vocês conseguirem ver melhor. Ó. Essa cortina aqui, a barrinha, tá vendo como ela tá? Isso aqui, gente, é tipo um mofinho de trás da cômoda do Noah, porque ficava aqui, né, a cômoda. Daí ela criou um pozinho atrás, tipo um mofo. E a cortina ficava batendo. Daí ficou sujinha aqui. O outro lado tá do mesmo jeito e aqui também. Então vou pedir pro Nicláudio tirar, porque eu já vou lavar. Vou lavar na máquina mesmo, eu vi que pode. Tô com medo de danificar, tô com medo de danificar. Mas vou lavar. Danificar a cortina não. Em si, a cortina eu acho que não vai danificar nada.
Tô com medo de danificar aqueles ganchinhos ali, ó, que entra o varão, tá vendo? Daí não sei, né? Agora eu vou lavar uns pratinhos que tem aqui na pia. Vou começar a tirar o frango, né, na verdade, pra poder tratar. Na verdade, eu vou tirar esse peito, porque é bem mais fácil pra fazer pro Noah, né? É isso. Agora eu vou apanhar isso aqui, que é o tudo. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Passei tempinho sem aparecer pra vocês porque o Nicolau tinha saído. E daí agora ele já chegou, comprou algumas coisas que eu pedi. Na verdade, ele comprou coisa até que ele viu lá e lembrou, tipo batata palha, porque eu vou fazer estrogonofe e eu não lembrei de comprar batata palha, de pedir pra ele comprar, né? Quando chegou lá, ele lembrou, comprou essa farofa aqui também, com batata palha, duas caixas de creme de leite pro estrogonofe, pegou essa melancia, fazer suquinho pro Noah, dar ele. Precisa comprar umas coisas de fruta aqui pra casa, gente. A gente é tão desligado em relação a isso, mas precisa comprar, principalmente por causa do Noah, né? E daí ele comprou também beterraba. Aí eu pedi pra ele trazer alface pra fazer uma saladinha, ó. Alface, aqui tem tomate e cebola também, tá? Daí agora eu vou limpar tudo, vou higienizar as verduras, vou botar de molho na água, com um pouquinho de água sanitária, né, pra poder desinfetar tudo certinho, pra poder fazer a salada. De molho aqui, ó. Aí eu fico de vez em quando dando uma apertada assim e virando os tomates, né, pra poder pegar em todos os lados. Eu ia colocar na outra vasilha, mas meu depósito tá tão alto que eu tô no armário e no outro tá com o Nicláudio, né? Senão ele vem reinar aqui, não me deixa fazer as coisas. Eu morro de medo que ele fica no meu pé, na beira do fogo. Eu morro de medo. Daí eu deixei aqui de molho. Vou deixar de molho por uns 10, 15 minutinhos e vou lavar, tá? Pra poder fazer a salada. Eu gosto de ter esse cuidado, principalmente quando vai comer cru, né? Tipo aqui, alface, tomate. Eu gosto de ter esse cuidado, né? Quando vai pro fogo, ainda tem o quê? Porque vai cozinhar, daí água quente acaba matando as bactérias, né? Porque ferve. Mas quando é pra comer cru, eu gosto muito de ter sempre esse cuidado de estar limpando bem e deixando de molho. E não se preocupem, tá, gente? Porque aqui, ó, eu vou virando e ele vai pegar todos os lados, tá? A alface também, já misturei, já tirei do meio, já coloquei por cima, já virei de baixo. Essa parte aqui já era que tava embaixo, pra poder higienizar tudo certo. Já temperei o frango, ó, esse aqui é o que vai pro congelador, né, que eu deixo já tratado. Temperadozinho facilita a vida, da próxima vez é só descongelar e fritar. E aqui tá o frango do estrogonofe. Eu cortei em cubos pequenos, mas ainda assim, eu acho que eu vou cortar mais um pouquinho cada um, porque ainda ficou um pouco grandinho, principalmente esse de assim, tá vendo? Então, acho que eu vou picar mais um pouquinho. E é isso, amores. Enquanto isso, ainda tá aqui de molho. Já virei mais uma vez. E já coloquei os temperinhos aqui que eu vou usar. Enfim. We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us.
can we just salada, uma salada simples, só com alface, tomate e cebola. Não coloco muita coisa porque eu não gosto, só coloco cebola porque o Cláudio gosta, porque eu nem gosto de comer cebola. Daí eu prefiro só o alface e o tomate mesmo. Coloquei bastante vinagre para ficar bem azedinho, para ver se ajudou a comer, que esses dias eu tô com uma faltazinha de apetite, sabe? Eu acho que ainda vou colocar vinagre na minha comida. E é isso, amores, ó. Já são 1h13 da tarde, terminei o almoço agora e já estendi também aqui, ó, as roupas brancas que estavam na máquina, né, que eu tinha botado pra desencardir. Daí já estendi tudo e eu não sei se hoje vai dar pra me lavar minhas cortinas. Talvez eu lave do quarto do Noah, mas é do nosso, não vai dar porque já tá de tarde e daqui que essas roupas venham secar, já vai estar de tardezinha, já anoitecendo. Daí eu acho que eu vou lavar só do quarto do Noah. Porque não tem problema dormir sem cortina aqui, né? Porque o Noah não dorme aqui. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que ficou o almoço. Tá uma delícia. Já provei o estrogonofe. Vou virar com a câmera traseira pra mostrar pra vocês. Vocês ignoram meu fogão que tá sujo, tá? Porque acabei de fazer o almoço, né? Ó, estrogonofe. Tá uma delícia. Já provei. Coloquei extrato de tomate, né, e o creme de leite. E temperei com algumas outras coisas. Eu acho que eu não mostrei tudo no vídeo. Pra acompanhar o estrogonofe, fiz um arrozinho branco. Simplesinho. Eu ia fazer arroz no molho, mas eu vou deixar assim mesmo, porque o estrogonofe já tá com bastante molho, né? E é isso, amores. A comida já tá pronta e a salada também, mostrei pra vocês, né? E é isso, tá bom, amores? Vou continuar filmando pra vocês, mas provavelmente agora eu não vou filmar, porque a gente almoça no sofá mesmo, não deixa o tripé parado. E agora a gente vai comer, não dá pra ficar pegando ele pra não pegar o tripé. Olha, né? Esse prato, que lindo, amores. Esse lado aqui é só salada, basicamente. Tomate e alface, né? Eu não gosto de cebola, como eu falei pra vocês. Aí o estrogonofe tá aqui pelo meio, aqui eu botei batata palha, arroz. E pra o Noah também eu coloquei um arrozinho, estrogonofe e uma saladinha aqui do lado. Pra ele eu lavei bem pra tirar o vinagre e também o sal. Eu não coloco muito sal, mas eu coloquei dessa vez pra ficar salgadinho. Então pra ele eu lavei, pra deixar só o alface mesmo. E é isso, amores. A pediatra já liberou ele comer a mesma comida que a nossa. E daí eu tento deixar o mais saudável possível. Sem botar muitas coisas assim. Vocês viram, né, como eu temperei. O prato do Cláudio eu não vou nem mostrar. Olha a vergonha. Vai mostrar, venha, sua torre. Não, sai. Olha que mentira. Vai comer salada, fitness. É. Ah, ele vai comer salada. Vai almoçar com salada, né, meu bem? É que tá de dieta. Olha o caldinho. É verdade. Eu vou almoçar só com salada. Inclusive, bota desse caldo na minha comida. Vamos só com salada, gente. Uma montanha desse tamanho. Já terminamos de almoçar, já tomei um banho, já me arrumei, já arrumei o Noah. Eu ia tirar foto com ele, mas acho que eu não vou não. Tô no creme, tirar foto. Tô com cólica já, daí eu acho que eu nem vou tirar. Eu ia tirar foto com ele, né? Ia me maquiar e tudo, mas... Como eu tô com cólica e tudo mais, então eu não vou tirar. Vou levar só ele mesmo pra poder tirar lá. Já arrumei ele, vesti a roupinha que ele escolheu, apertadinha. Tudo bem, bonitinho. Tô levando a escova, tô levando também um coelho pra forrar lá, né? Dependendo de como tiver a grama. E é isso, eu tô levando um número também pra poder colocar no chão e bater a foto. Não sei como é que a gente vai fazer, não sei como é que vai ser, que a criança aqui não para quieta. E ele tá com sono, porque ele não dormiu de manhã e tá bem chatinho. Já tô vendo como é que vai ser pra tirar essas fotos. Mas é isso, hoje a gente consegue, né, mamãe? E Cláudio vai levar a câmera dele e vai tirar também no celular. Pra ver qual vai ficar melhor, né? E é isso, tá bom, amores? Vou levar vocês com a gente. E eu acho que provavelmente na grama ainda tá sol, né? Mas aí a gente fica esperando. Fazer uma sombrinha pra poder tirar a foto. Ai, meu Deus, criança, tá pesando. Ai. Achamos aqui um lugarzinho, né? Esse quadradinho que tá com sombra. Vamos ver o que é que dá pra gente fazer aqui, né?
Pelo menos o fundo ali é bem bonito, né? Tava pensando em fazer lá naquele gramadão. Tem ali também, mais, ó. Tá mais sol. Mas vai, vai pegar a sombra mais tarde. É, também tem um parquinho, né? É, dá pra tirar foto lá também. É. Também... A gente vai ajeitar aqui e já já a gente volta. Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Olha isso, gente. Já colocou o número ali, o Nicláudio. E o Noah tá difícil, né, Noah? Ei! Noah! Tá difícil, né, senhor, pra tirar foto sua? Quando for tirar as fotos de um ano, ainda bem que vai ser profissional, mas mesmo assim a mulher vai sofrer. A gente vai sofrer pra deixar ele quieto. Esse pé ali, a bolsa ali. Já forramos o pano porque ele tava com agonia desses matinhos. E até agora nada. Não sei não, viu? Tá uma bagunça pra tirar foto desse neném. O número a gente colocou aqui, ó. Foi a única posição que deu pra ficar. Mas tá difícil. Se der certo essas fotos, vocês vão ver lá no Instagram. Então vão lá seguir, quem não segue ainda. A gente tá tentando, viu? Tá fácil não. Ai. Ei. Mamãe, terminamos ali as fotos. Agora a gente tá indo para outro lugar para poder ver se bate outro. Esse é o número mesmo, porque aqui não tem onde colocar o número. Tem, só que é muito duro. Aí não, o Nicláudio não consegue enfiar o palito, sabe? Daí a gente vai ver se tira outras fotos dele aqui. Já tá fazendo mais sombra. E é isso. É, mamãe. Chegamos aqui no parquinho. Só tem nós aqui. Agora eu vou tentar tirar umas fotos dele aqui, né? O Nicláudio tá ali posicionando o tripé pra gravar pra vocês. E eu vou tentar tirar uma foto dele. Umas fotos, né, na verdade. Vou tentar. Vou tentar, né? Não fica bom, ninguém sabe se vai, né? Então, meus amores, conseguimos tirar. Foi difícil, não foi, amor? Mas conseguimos. Quando o pequeno tá ali, ó. Bem, bem adulto, tá vendo bem? Vai tirar ele dali pra ver. Tá bem independente, brincando. Vocês viram aí, eu acho que eu deixei na filmagem. Ele desceu do escorrega, sozinho. Ele fez força e desceu. Porque a gente já tinha trazido ele pra cá uma vez, não foi, amor? Foi. E eu acho que ele aprendeu, ficou com isso na mente. Ficou botando força. Ficou botando força até que empurrou e desceu. Aqui foi bem mais fácil de tirar do que lá. Não foi, meu bem? Porque o número tava enfiado no chão, mas tipo, foi muito difícil de enfiar lá no chão. E o vento também. Ele não queria ficar na grama por causa da textura da grama. Ele não queria ficar. Eu forrei o paninho. Ele também não quis ficar. Gostou não, né? Aí, gostou não da grama. E aqui tão fácil. Só foi a gente chegar aqui, sentou ele no banquinho. Ele já gostou desse banquinho. Já botou o número aqui atrás. Conseguiu bater umas fotos lindas. Acho que tá contra a luz pra vocês. Nem sei. Conseguiu fazer umas fotos lindas. Eu pelo menos achei, né? Então as melhores eu vou compartilhar no Insta.
E agora ele tá ali brincando. Deixa ele brincar um pouquinho, que ele nunca sai assim. Deixa ele brincar aí. Não entra cachorro, né? É, aqui não entra cachorro. E o tecido aqui parece de madeira, né? Tá quase andando, né, mamãe? Ele pra ali, mas não vai. Vou virar a câmera pra vocês ficarem vendo ele, tá brincando. Deixa ele brincar um tiquinho, que quase a gente não sai de casa com ele, assim. Deixa ele brincar um tiquinho. Depois que chegar em casa, toma um banho, troca de roupa e fica novo. Mamãe! E esse mordidinho de mosquitinho no braço, mamãe? Tá vindo pra onde ele? Pro tripé. Não pode ver esse tripé, não. Eu amo vir pra cá, pra esses lados, sério, faz muito tempo que a gente não vem, muito tempo mesmo. É bom que não tem ninguém nenhum vento, só pra nós, né? Vou tá aqui, eu já. Só vem mais de tardezinha pra cá. Nicláudio vai colocar ele ali de novo. Olha quem tá fazendo 11 meses. Quem é, Pichejo? Gente, ele já fica em pezinho ali brincando naquela rodinha, só vai segurar ele. Oh, ele vai, ele vai. Ele vai, ele vai. Cuidado, vamos. Ele vai. Vem, mamãe. Chama ele, amor, vai. E é dançando. Tu vai, mamãe. Vai, vai. Mamãe, sim. Sim, mamãe. Mamãe. Pergunta B, sim ou não, vai. Pergunta sim. Sim ou não? Sim. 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 Não. Sim. Tava filmando em cima, perdi a parte que ele escorregou. Vai, vai! Oh, ele vai! Ele solta com medo. Aí ele solta e fica segurando com os bracinhos e vai descendo. Ele vem com medo assim todo dia. É. Ó, ele quer ir, ó. Fica com medo. Segurou, segurou. Vai! Ele fica com medo, aí tenta segurar com o braço. Quando ele vê que não vai acontecer nada, ele se solta. Vai sair medo, vai sair medo, vai sair medo, viu? Vai, vai, vai. E é bem sério, né? Nem ri. Nem ri, é bem sério. Ó, ele fica se jogando, ó. Olha, olha. Agora ele riu. Voltando a dizer o que eu tava falando, né? Sou tão grata a Deus pela minha família. Olha isso que Deus me deu. Meu Jesus amado, eu sou muito grata por isso, gente. A gente vai querer sair, não, vai chorar. Olha essa ferrinha. Olha, olha. Tivemos um probleminha. Eu sabia que ele não ia querer sair, porque ele tá brincando muito e ele não vai vindo pra cá, sabe? A gente não traz ele muito. Vai. Temos que trazer ele mais bichinho pra ele se divertir. Pode ir. Aí quando ele vem, ele quer ficar muito, ó. Não aguento. Como eu sou grata, sério, como eu sou grata por isso. Minha família, sou muito grata a Deus, sério. Ai, perfeito, gente, perfeito, perfeito. E com fé em Deus, breve vem outro baby ou uma baby. Vá pra casa. Don't be afraid of falling.
aí não, né, mamãe? Eu quero não, mamãe. Isso aí eu queria brincar mais. Mas gente, você brincou muito, já tirou foto. Tá bom? Vamos baixar. Já sabe que ele gostou, né? Oi? É, já sabe que ele gostou, agora a gente vai ficar vindo de novo. Mas até agora ele tá maiorzinho, que antes ele não ficava em pé e tudo mais. Aí nem prestava trazer ele, mas agora que ele já tá quase andando, já fica quietinho, em pezinho, sabe? Já brinca mais, então agora já tá no tempo da gente trazer. E ele gostou, né, mamãe? Então depois a mamãe traz, tá bom? Por enquanto já brincou, a mamãe vai postar vídeo ainda. E é isso, amores. Estamos indo pra casa que eu vou postar vídeo. O vídeo já tá enorme, então provavelmente eu vou encerrar o vídeo com vocês, mas eu vou fazer isso quando chegar em casa, né? Ainda vou editar foto pra postar lá no Instagram. Ainda hoje, né? A chave tá hoje, ó. Então nem sei não. Foi eu que fechei a porta, não lembro, eu botei. Jura, pô? Eu não lembro que eu guardei, não. Não, eu lembro que eu tirei da porta. Não, deve ter caído ali na grama, não. Tomara que eu tenha botado na bolsa e não me lembro. Tá, já vi balançando. Que susto. Pensei que a gente ia ficar na rua agora. Porque a chave, eu não sabia onde eu tinha colocado, não. E é isso, chegamos em casa. Agora eu vou dar um banho no neném, vou organizar algumas coisas aqui, que a cama ficou uma bagunça, né? Porque a gente tava se arrumando pra sair. E é isso, gente. Vou encerrar o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Ignora que eu tô cansada, acabei de subir as escadas com o no braço. Mas é isso, tá bom? Vou encerrar o vídeo com vocês, espero muito que vocês tenham... E depois, vou encerrar o vídeo com vocês, espero muito que vocês tenham gostado. E se gostou, vou no Instagram, tá? Isso, e as fotos eu vou editar ainda pra colocar lá no Instagram, tá? Então pra quem não me segue, vai lá seguir. Eu vou liberar as fotinhas por lá, tá bom? E é isso, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!